Escuta-se esta arma. A ver que balas. Não, ah, ok, esta aqui. Causando. Perto em peso. Fica aí. Buy a boat, ferry service. Isso Mondragarte, não foi? Caralho, bem caro. Vou dessa série. Oh, caralho. O gajo vai muito aumentar até lá. E é mais mal gasto.
Ai, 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 ai. Ganda. What the fuck? Merda feia. E porque é que o gajo está a nadar tão lentamente? Mano. O quê? Como é que eu não me fodi? Não me fodi um bocado. Olha lá. Está a nadar bem lentamente, porquê? Estás aqui? Estava aqui um rádio, mas não está. E aí, Félix?
Será que ele disse que eu podia comprar um rádio assim? Isso aqui é fazer caralho. Já escuta, não sei. Alguém não sei. Eu tenho 35 paus, foda-se. Quase tão pobre como na vida real. Escuta, não sei. Que 5 km de adoro, eu acho. Pega. Mas porquê que eles estão a usar esse?
Cheguei, eu só vou só ter com eles, foda-se. Ok, então vamos lá. Quebrou. Já sabia. Acima do limite da velocidade. What the fuck? Porque é que o gajo virou tudo para a direita? Ixi.
Deixa que não sei. Pir ter com vocês, acham que consigo passar por Eric sem problemas? Bleric, sim, não andes com armas fora em Bleric porque podem haver lá gangues e nós não queremos que nós os matemos. Então, nem no inventário nem nada, sem No armas. inventário podes. Tipo, esconde uma mochila. Ok, dentro do inventário posso ter arma, ok. Tens mochila. Uma carrel. Não, uma das outras, mais pequenas. A bomba da pizza. Então, Como é que é, maltinho? O que é que andam a fazer? Vamos tentar fazer essa missão do Recon, mas está bugada, deixamos lá perto. Ou um gajo está escondido em algum sítio e nós não podemos ver, ou aquilo está bugado. Portanto, vamos angariar dinheiro de outra maneira. E o plano é o seguinte: estas três aldeias. Desliga o motor. O que é, paga-se gasolina? Tu mas podes reclamar um carro qualquer ou não? Depois Podes, sim. não podes usar nos Nas outposts, roadblocks, não mas. podes passar nos roadblocks. Se for roubado, tens morto. Mas como nós não estamos Yeah. a. Com este kit não é Eu gosto de exatamente atacar em civil. todo lado, foda-se. Olha, Aquelas três cidades, ou esse. Mondragat, Tobacoro Partiu-te aqui o e. para-brisas, desculpa lá, mas estava ali uma bomba fodida. Aquela lomba. Ah, a Olha, bomba da essa ponte, lomba já. matou-me, caralho. Yeah. Eu pacto a conta da carguaça. Não, mas não tem nada partido, é mesmo só o efeito. Portanto, toda a gente gosta de golfes, né? Não dá para reparar. O que é? Olha, eu sugiro que a gente vá atacar a Madagascar. Em Modergat, em Tobacoro e em Lafua, há lá um gun dealer. É ir lá Ah, matar ok, então. polícias, apanhar o loot para depois o vendermos e missões ao gun dealer se for alguma coisa do jeito. Tipo, matar polícias Ok. ou fazer spray paint. Agora Então precisamos de dinheiro. o objetivo é o quê? A gente libertar a ilha da Exatamente. influência azul dos polícias, né? Danado, E os vermelhos é tipo gangues Isto é e anarquia agora, exatamente. Mas não Quando as pertence a quando as nós. Não. não. Quando as cidades estão tipo não têm nada à volta, é porque são deles. E tu consegues abrir o menu tipo do Y
Vais ao map info e ele diz-te a estabilidade da população e o suporte à resistência, que não importa assim tanto. Tocares no coisa. Se estiver abaixo de 50, começa a ficar com uma bolinha amarela. Quando chegar a zero e quando a NATO abandonar, quando acontecer os dois, fica em anarquia, que é como está a Blérico ou a outra, na Movaca, né? E depois, para ficar a nossa, temos de construir uma estação de polícia nossa. Vai subindo a estabilidade até 100%. Depois, eles pagam, eles dão-nos impostos com base na constável é que está. Não temos nada, é? E na população. Não temos nada, mas também não é assim que se faz dinheiro. Não é conquistar a aldeia. Dá para fazer algumas. Não vale muito a pena, porque as aldeias, tipo, se tiverem como player que tem 60 pessoas, ou pelo menos abaixo de 100 pessoas, quando a estabilidade chegar a zero, a NATO abandona. Esquece. Sai de lá. Mas o Henry está a dar a missa? Mas eu acho que nós devíamos, para termos mais equipamento de NATO, para já, era atacar a Modgard, esperar que a NATO venha lá tentar recuperar, porque é acima de 100, e matar a NATO que venha. Dá para fazer. Pronto. É que estão a planear? E depois baixávamos a estabilidade em Modgard. Basicamente, vamos àquelas três aldeias, especialmente Modgard, que é maior. Ah, já agora, a estabilidade de Modgard é melhor não a metermos a zero. É melhor. Porque as outras duas têm menos de 100 pessoas. A Modgard tem mais de 100. Quer dizer que quando chegar a zero eles vão mandar um ataque com helicópteros, com um MRAPzinho. E nós vamos todos morrer. Nós conseguimos atacar, nós conseguimos defender esse ataque. Eu acho que nós conseguimos. É assim, eu acho que consigo mandar o MRAP para o espaço, mas eu não sei se consigo acertar no helicóptero com o MRAP. Deixa o MRAP para mim, olha. Custa 9 mm, vejo ver. Sim, 675. Também. O problema é que isso só tem 10 balas. Vou buscar água, já vem. Mas é, aquelas três aldeias, ir para lá, matar tudo o que não seja civil, por agora. Quem é que me partiu o vidro do meu golfo fumarento? Para já, esse é o carro do Ace, não é teu? Ele está arrastado. Não está partido. Depois, epá, estava aí uma bomba que não se via, ali atrás. Pá, vamos rebentar com merdas, bora. Viste quanto é que estava o barquinho? Não. Olha, tu é. Eu estou já quase sem dinheiro. Eu já com. Já... Não faz mal, estamos todos. A viagem de barco é cara para caralho. Comprei um rádio que era o errado. Entramos todos nisso? Foi o que se disse que havia um rádio lá no carro, não havia? E mentiu. Bom, tá. É para. Vai ao inventário desse carro, desculpa. Estava no meu inventário. Ah, agora já tenho. Então deves-me não sei quando o aterrado que eu comprei. Não tens ido no The Hello Kitty? Tem quanta gasolina no The Hello Kitty? Tem mais do que este. Tem uma, está amarelo. A gasolina é assim tão cara aqui? Dás de zero como nós fazemos nas missões. Não aparece. Está agora aqui dentro, não? Como assim não aparece? A minha passou. Mesmo cá dentro. Não, mas tem que estar. É com o Ace. É com Ace Interaction. Fazes o Ace Interaction aqui, passa em Jersey e depois. Dá para dar de zero. É um Scott. Eu acho que é por aqui. É por aqui, esta estrada não tens mais nenhuma. Agora não aspecto o carro. Vocês têm muitas armas?
É que eu só tenho uma pistola. Já bati no quê? Tens ali na caixa, na lootbox? Yeah, temos ali muito na caixa. Então deixa-me a buscar, porque é que eu não queria andar com muita merda que eu não sei se... Não sei se me iam parar. Ali, ali é free for all. Ainda não conseguimos vender aquilo, portanto, tens de começar. Eu acho que não dá para vender armas. A não ser que seja que apareça tipo um job de os gajos querem 10 espingardas ou caras. É, mas eles às vezes querem cores específicas e caras. Claro. Cor. Espera aí. A gasolina, ferro. Oh, então, mas estiram-me tudo. Ok. Se fizeres pelo base, pelo arsenal, ele tira tudo. Capacete? Vale a pena? Uhum. Olha, não me levem a minha M4zinha. Vou tirar. Olha, first aids temos que transformá-los. E medkits, só ver. Não acho que não. Olha o rádio. Ah, esquece. Por que nós temos que. Por que nós temos uma FAMAS? Não sei. Que é brutal. Foi as gangues. As gangues aparecem com armas diferentes. Eu vou com uma Vector. Tá bem. Temos muita arma para a Vector. Eu vou com a Vector. Ah não, a Vector é Fortify. Acho que nós temos mais balas é para a MP7. Nós podíamos também pôr. Para não pormos o dinheirinho na ocupação. Sim, podíamos comprar uma. Yeah. Se quiserem pôr o vosso dinheiro aqui na caixa da comune. Pronto. Mas quando cada um de nós tiver uma casa, podem guardar o dinheiro na vossa casa. Assim mais vale para não perdermos. Eu lá se cabe tudo na mochila. Acho que a fama. Yeah. Em princípio devem ser só. Não vou levar muita coisa que isto. O gajo vai já morrer. Não. Tens... A fama é o quê? 5 se. Pê, eu não tenho. Ah, ok, está aqui. Ah, temos aí uma ganja. Alguém quer fumar ganso? Não, é para vender aos outros. Podes comprar umas gansazinhas aos gun dealers. Bom, eu vou cá atrás. Eu vou cá atrás. Não, já estamos todos. O quê? Vais na bagageira? Foda-se. Ah, quem consegue abrir o bagageiro? Espera aí, eu já abro. Dei-me só um segundo. What the fuck? Olha, vais assim. Acho que devias ir assim. Marley. Será bué fixe para missão de Zeus, tipo roleplay. E tens um gajo assim na bagageira, passar por um roadblock. Amarrado. Um checkpoint, yeah, com aquela venda.
Ai ai. Fica com fome, cara. Estás com fome? Vou ficar com fome. É, eu também vou já chamar são a mesa quase 5 horas. Estou com fome e com sede. Se primeiro é Tobacoro ou não? É não, Madargato. É maior. É mandar tiro tudo o que tiver marmo. E vejam se os gajos parecem ser membros de gangues. Por agora não devem haver, mas talvez apareçam. Parecerem de Crips e os Bloods. Normalmente eles têm uma roupa mais em tons vermelhos. É. E outros têm azul. Polícias têm azul. Harold, não me mate. Ele já está a ficar reposto. Eu estou a bater no quê? Sei. É, a estrada está mal feita, está mal desenhada. Já estão ali uns na estrada. Olha um chip! Espera aí, espera aí, deixa-me roubar aquele chip. Eu vou agarrar missões. Eu acho que estou wanted. Tens armas na mão? Se calhar o meu capacete. O capacete é. Dá a fazer contagem decrescente. Eu estou prestes a vá no focinho. É capaz. Azul à distância. Já temos duas missões: matar Nato e pintar. Eu vou pintar. User joined your channel. Bom dia. Posso me juntar? Estava aqui no YouTube a dar uma vistinha de olhos de nada a aparecer live do Rufino. Estás aí, Félix? Qual é que é o... ou é o mesmo servidor da arma lusa? Como é que sai o nome? Ai, esse chip aí avando com os tiros.
escutem os gajos. Hã? Escutem os gajos. Alguém meteu estes trabalhos que estão a parecer completos? Fui eu. Oh, Fino, agora entra dentro de um carro. Qualquer carro? Sim, qualquer um. E depois carrega no Y e aparece uma opção no scroll, loot. Já viste? Y e quê? Não, desculpa, não é no Y, é só tira do Y. Aparece uma opção loot. Loot to vehicle. Yeah. Ou seja, agora todos os corpos do vai vão para o inventário do carro onde estás. Fixe, foda-se. De fazer loot. Yeah, olha, este carro está quase sem gasolina. Temos que... fogo. Isso é muito melhor do que era antes. Yeah. Este também está quase. Estamos fodidos. Então. Uma moto d'água são 3 mil dólares. Eu tenho 35, se quiserem juntar. Mas é que continuar a fazer a mesma coisa, a moto que entra vem de barco. E a gente pois, vai ser mais barato por agora. Era só tornava mais fácil as vidas de um lado para o outro. Se a gente morrer vai ter aonde? Tu não fizeste make home ali na FOPA? Pois. Não. Vai lá agora, pega num carro, vai à FOPA, vai ao posto da bandeira. Junta-te. Deve aparecer tipo no menu da roda do rato. Set home. Okay. Depois disso, consegues fazer respawn em qualquer sítio que ponhas set home. Estás no grupo. E isso inclui tipo bases ou casas tuas. Não consegues? Ou parece medical menu, não? No interactions, no meio? Yeah, interaction medical menu. Se calhar porque já estou no teu grupo. Não sei. Só estás o Henry. Só estou eu e o Henry. Estranho. Também dá para dar fast travel entre sítios bases ou casas tuas. Desde que tenham uma ligação entre as ilhas através de tipo uma ponte. Porque não dá para ir para outra ilha. Olha para cima, olha para cima. Ah, ok. Já. Olha, medical menu. Oh Henry, não, eles não conseguem. Não aparece a opção para eles entrarem no grupo. Porque é que o segundo do rato. É do rato. Não é? Anda Félix, anda Rufino, para fazeres aquela. Como assim não aparece? Espera aí. Não está a aparecer. Tenta com o Félix. Anda lá, Rufino. Eu não posso entrar nesse veículo já agora, isto é DLC. Ah. Parece. Para o medical menu. Mas eu consigo. Olha, e agora o R juntou-se ao meu. Não, havia aparecido também só o medical menu. E agora a sign bem, então, peraí, o preço eu vou do resto. Refino, eu vou correr fino aquele carro verde que tem loot. Para eu fazer para não morrer quando ele morrer, fazer respawn lá na base. Eu também não me consigo juntar a vocês. Rufino, então olha, podes ir tu, Rufino, só. Vais naquele carro verde. Quando chegas perto daquela caixa, aí é que é no menu Y. Transferes o inventário todo do veículo para a caixa e depois vais à bandeira e vais no scroll, fazes home. Ok. Ah, foi neste carro que vocês meteram tudo, não foi? Yeah. Eu vou só pedir emprestado aqui as coisas para vender. Não. Acho que tu não precisas dos relógios. Pode ir. Olha, Rufino, vou transferir 125 para ti e ao lado da caixa branca. Tem lá uma caixa para pôr dinheiro. Pões lá esse dinheiro, está bem? Que é depois para a malta toda. Ok. Ai ai ai. Ups, não é isso, espera. Dou esses tá fundos, bom, faz favor. Não, tá bom agora. Espera aí, meu. Como é que eu faço? É
É, vais a Y Resistance e donate. Queres que eu te mande de volta para ti ou é para doar? Não, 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 não. Give funds é para a resistência. É que eu dei dinheiro da resistência bichada do meu, não, não percebo porquê. Só consigo fazer isso lá na base, não? Podes fazer agora. Não está a aparecer. É como? Não, do Félix não sou. Como é que eu faço a transferência do dinheiro? Tenta ir aos amigos ou assim, não? Eu acho que não sou amigo de ninguém aqui do Y ainda. E depois Resistance a Transfer Funds, cá em baixo. Y Resistance e depois tens uma opção em baixo do quadro. Give Funds ou Transfer Funds. É, Give Funds. Ah, acho que tens de estar fora do carro. Já, yeah, tens de cagar no Resistance, aparece depois Y Resistance, Give Funds. Está cá em baixo. Ah, vocês viram para aí um civil? Mandas... É o teu nome? Mas tem que ser um código qualquer, não é? Ok. Ok. É que para adicionar o amigo tem que ter o código dele. Queres que eu te mando o teu? Já mandei o pedido. Ah, ok, obrigado. Já. Eu tenho que comprar a DLC ainda.
ser já. Não vejo polícia nenhuma aqui. Então nós vamos regressar para aqui. Para aí onde está. Olha, o homem sem carta já espetou mais um carro. Não, não espetei. Eu ouvi um... Não fui eu. O que é que foram fazer a esse sítio? Vamos ver aqui uma missão, mas não corresponde às expectativas. Já vamos a regressar. Se é mercenários, o que é isso aí? Isso aí é o que? É mercenários? Está ali o símbolo daquela cena de mercenários? É um mercenário, sim. Vamos ver se temos missão de assassinato. Esta pickup está mais de meio de combustível, acho que é que tem mais combustível, não? E dá para sentar 5 gajos. Há um carro de gendarmes aqui. Pessoal, vamos a votos. Querem testar a reação da NAT? Atacar a radiador? Por mim... Não, ou isso, ou esperar aqui com o Mothergard. Pelo visto, ataque com isto. Por mim é igual, eu não percebo nada. Podíamos ir ver o que é que eles têm na radiador. Um de nós vai lá, só para ver se tiver pouco, atacamos aqui. Os gajos não têm vista para lá do aeroporto. Querem atacar a Rio de Tauros? Félix, queres? Quer o quê? Atacar a Rio de Tauros? Bota!
Estamos na pick-up da polícia. A pick-up da polícia vai ser spotada. É só por aí. Talvez não seja uma boa ideia. Eu vou no carro primeiro para ver o que é lá. E o Rufino está onde? Está comigo. Okay. Diz aí o caminho que eu acho que tu já estou indo positivo. Encosta o veículo, encosta o veículo. Nem sei onde é que é para ir. A rede está onde? Ah, já vi. Já estás aí completamente para o lado contrário. Não deve haver lá muita coisa. Não estás com as armas à mostra, pois não? É muito entretido que eu vou chamar da polícia. Gendarmes, tratam vocês dele. Estão no carro da polícia, eles que tratem deles. Ah, só vi. Que caralho. Eles que tratem deles. Ai, foda-se. Puta dos pinos. Consegues-me curar? É, curto. Vocês vieram atrás. A seguir à esquerda. Próximo caminho à esquerda, é. Foda-se. Tu não tens carta, pois não? Eu tenho. Mata-se. Mas o que é essa merda? Parece que há cenas invisíveis. Ai, que pior, man. Como possível, a gente ainda se pode aproximar um bocadinho, né? Sim, vou deixar o carro aqui, vamos a pé. Nós podemos aproximar-nos até... Comandos da viatura, comandos da viatura. Comandos da viatura, daqui. Ficaram em Modergato, pá. Aqui, então. Dois natos, um deles tem um launcher. E está um gajo lá em cima. Dois, eu contei. É melhor nós separarmos em dois grupos. Eu vou já tirar. Nós não podemos entrar em fogo tudo e morremos todos no mesmo sítio. Mas quando voltarem para cá, eu consigo abater dois, pelo menos. Ok, Félix, ficas com esse? Todos, Félix. Eu estou aí mais aqui para pestar. Ok, então eu vou com o Félix. Sim, andem em paz, que não, se acontecer merda, a gente conseguir salvar um ao outro. Ah, isto deve ser 4 gajos a fazer patrulha. Já, são 4. Mas com o gajo que está lá em cima, com a torre, o gajo que está lá em cima tem que ser primeiro aqui. Daí tens visual? Tenho. Talvez só o primeiro ir abaixo. Ao fim, quando quiseres, diz-me que quando tivermos patrulha aqui perto, tu tratas de patrulha aqui perto, que eu trato da torre. Ok. Diz-me então para quando quiseres começar a tirar. Queres passar aqui para a direita? Pode ser. A começar a sala. Ok, vou disparar então. Está morto lá de cima. Vocês aí de cima conseguem ver os gajos, não é? Já. Cuidado, pode haver outra torre, do lado que a gente não está a ver, do lado nordeste. Estamos cá em cima? Estamos cá em cima. Ok, vejo.
bater na patrulha? Negativo. Eles não passaram aqui, eles devem estar aí entre nós e você. Quem foi isso? Quem mandou granada? Estão a vir do vosso norte. Ah, ok, norte, ok. Granada. Um abatido. Dois abatidos. Quê? Bati dois. Bora. Félix está... Foi-se. Há um sniper. Há um aí no perímetro da torre. Há um sniper. Bati slam. Falta um, certo? Não sei. Já vi três abatidos. Eu vou subir também aí para... Eu morri por baixo. Não sei. Perguntar ao Henry se está lá em cima. Já está. Eu na minha cama vim para cá abaixo. Estás cá em cima? Eu fui para mim, eu fui para lá abaixo. Está capturado. Daqui dá para fazermos pouco de supressão para o aeroporto. Ou até algum snipingzinho. Está a 3 km. Olha, quem é que vai buscar um veículo para tirar os corpos todos? Levamos da polícia. Mais lá. Dentro da Iru. Eu vou buscar o carro. Movimento aeroporto. Tudo. O gajo que eu matei ali. Mesmo esta 50 call aqui para fazer tiro para o aeroporto, brutal. É, isso tem rangefinder, isso alinha automaticamente o tiro e tem térmicas. Esta quantidade de merda que eles têm lá. Era fixe, era que aquele, o avião que está mais para cá fosse gunship, armado. Yeah. Ixi, isso é que era. Olha, tiro a vir de sul. Sul? Perto ou longe? Ali na curva, acho eu. Eu vi a terceira vir de sul, meu. What the fuck? Então, mas ela era térmica. Ah, toca térmico. Eu vi uma terceira vir de sul. Ali da zona das curvas, mais ou menos. Que a térmica não estou a apanhar nada. Ah, já vi, já vi. Yeah. Então, já foram. É para disparar? É nato? É nato. Parece que sim. Tá, era o gajo que estava aqui, era o gajo que faltava daqui. Não consigo matar, caralho. E acho que nós ficamos com uma sniper. Yeah. Tá, estão dois. Um gendarme e um da nato. Sul 3. Yeah. Já vi. 4. Um tem um N logo. Tem um. Ah, não, é um squad inteiro. O veio este veio que eu achei. Ok, é um então vai buscar outro. Espera aí que eu vou. Squad inteiro. Eu gostava de ter ia planos. Temos aqui GPS para todos, acho eu. Temos dois GPS. Já não disse nada. Aquilo é uma roadblock. Félix, vai com esse. Já descarregou.
Porque estes gajos param entre as árvores e eu não os consigo ver. Se curtia de uns earplugs. Olha, ah não, já não dá. Ui! Traz um fio e um carro vazio que a gente vai tentar destruir aqui o robô. E a torre? E ele paga não. Então vai comprar. Mas volta ah, para a rede. Então. Vou. Ok.
O nosso inventário continua lá. Sim, sim, sim. Não, não. Estou bem aqui. Vai tu aqui. Tem que ir à casa de banho. Está bem. Fudeste. E o rato? Já chegar? Ok, aqui consigo. É que eu estou andando aqui. Deve ser um drone. Ok, aquela arma é uma... Aquela arma é automática, tenho que parar de destruir aquilo. Ok, menos um gajo e menos um automático. Ainda deve haver mais. Pois é, é aqui do lado do... Eu vou lá à civil e faço bom. Ok. Isso ainda tem muito gajo aí, é que a gente está num carro da polícia. Oh shit. Tem 12 gajos para fazer luto, trago 2 carros. A Bofi voltou. Matem a bola e depois vem um carro com 2 carros. É, o Félix está a ficar para esperar um bocadinho. Meio, estava a tratar meio aquilo, acho. Nesse teu caminho à tua esquerda tens aí 3 corpos à frente dessa estrada. E ainda há uma segunda sandbag. E tem só um gajo? Acho que também deve ter uma automática. Eu acho que a automática está do outro lado da barreira. Está do outro lado, porque deste lado da barreira já está. Olha, o que é que explodiu no aeroporto? O avião grandalhão do aeroporto explodiu. O avião grandalhão do aeroporto explodiu. Não sei. Não sei. Tá. A cena é que eu não tenho armas nenhumas para matar esses gajos. Próprio Félix. Meu, primeiro vamos focar em tirar esse loot daí. Mata esse gajo que está com a gana. Tens armas aí no chão?
há uma automática e uma... What? What the fuck? O que é que eles pararam para mim? Afim, acordaste? Já acordei. Não sei porque é que eles pararam para mim. Eu estava... Estava desarmado e creio. Não, deves ter alguma coisa. Que lá em cima... Do canto superior direito tu vês se estás montado ou não. Já estou. Epá, eu vim sem armas nenhumas, estou à espera que o Félix venha da casa de banho capaz de matar estes gajos. Vê lá se deixa com o capacete na cabeça. Não, eu estou sem nada, estou sem nada. Estão todos mortos, Henry? Eles devem ter visto eu chegar com o carro da polícia. Ah, ok. Nem banda já se tem, foda-se. Foda-se, Félix. Acorda, mano. Mas o quê? Faz-me alguma morte? Espera aí. Yeah. Desmanta. Faz desmanchá-lo. Então destrói-a. Não queres que eu vá com o carro aí abaixo? Cara, eles estão à minha procura. Tenho tirado aqui o Félix, senão... Ele também morre. Que irmão. Félix, bom, foi bom conhecer-te. Agora confirmo, não sei. Ah, cara, só não consigo pôr a segunda. Ah. Já, vai Deste-me um TP. Deste-me um TP, Félix. Dei. Olha, vou ter que me ausentar.
Já logo souberá uma cena. Azul. Estás a ir para onde? Morreste como? Então, estava a Bofia naquela cidade maior. Mete a arma no bolso. Moderagate. É. Já, mas a gente estava a vir num carro da polícia, né? Eles não nos atacam. Mete a arma no bolso. Se tiveres a arma naqueles três inventórios de armas, eles disparam contra ti. Porquê é que eu depois. Eu fui desarmado a pé. E os gajos dispararam lá para mim. Quem estava zoando? Olha, estou wanted. Estou wanted. Onde é que ele vai? Trouxe rádio. Mas eu há bocado passei por lá e os gajos não fizeram nada. É, depois veio um tiro na barriga e tive de sangrar que nem um porco até no cara. Ah, esse ainda estou. Andar casualmente. Nós estamos aí. Onde é que vocês estão? Queres matar estes gajos? Eu estou com o carro. Estou com o carro da Hello Kitty. Uma caixa da onde? Não está aqui pick-up nenhuma preta. Estás a mandar jejão. E onde é que vou buscar a caixa? Só gostava de conseguir ouvir o que estes gajos estão a dizer. Passa a tua guiar, filho. Tem que ver se passa aqui uma coisa, peraí. Não sei para onde é que é para ir, mas julgo que é para a rede e tal.
Foda-se. Já escuta na 100? Yep, acho que... Ok. O que é que os drones são? Observam. São da NATO. É por isso que eu estou wanted. Yep. Eles supostamente chamam reforços se tu andas a matar mais polícia. Já fizeste dismantle às cenas? Não. Já está. Faz desmetal àquela que está ali de bunker. Aquela está. Ah, está arrebentada. Eu estou lá. Eu também estou lá. Pronto. Já, droga. Esta caixa que está aqui está com tudo o que a gente matou aqui na Radio Tower? Também está. Tá. Sim, está bem. Félix, faz aí. Ele está a FK. Eu vou buscar mais e já vem. Ok. Isto, pilas. A pilas. Yeah.
Passei. User joined your channel. Poxa. É que este. Viu te para o drone. O que é que vocês vão fazer aí para baixo? Já viemos buscar o outro, vamos agora por aí nessa carta. Mas mataram alguma coisa aí para baixo? O outpost, o robot, quer dizer. Checkpoint. Um sniper? Achei. O gajo tinha isto, eu encontrei este loadout todo no gajo. Uma M249 com Night Force. Foda-se. Cada overkill. Temos uma intervention. Acabas a cogos, temos muitas ou é melhor não usar por enquanto? Temos três. Leve! Não, nunca vai ficar infinito. Vejo. E então, temos coisas giras ou não é por isso? Temos duas Night Forces e quem saber usar, que ajude. Olha, o meu arma crashou. Olha, o meu arma acho que também crashou. Ah não, oi, já estou bom? Estou cá, estou cá, estou cá. Okay. Oh, já voltou. Ok, um range finder. Eu gostava de saber. Espera, eu consigo ver. Olha, earplugs. Quatro GPS, ou seja, um para cada. Como é isto? Como é que está o Ace Medical? É que eu tenho sempre morrido logo imediatamente. Está o básico. Está básico, mas isto tu morres, se eles te acertarem na cabeça, tu morres. Nada te impede. Nada os impede de matar. Isso é bué de real isto. Um tiro na cabeça nunca matou ninguém. Eu, até agora, o mais bonito que eu já vi foi o Ace levar com uma bala de um T-72 na cara e não conseguiu não morrer. Conseguimos ainda o salvar. Estava todo vermelho. Ter de levar com dois médicos em cima e o squad todo a curá-lo para não morrer, mas não morrer. Fazer o quê? Eu tenho um plano. E é o seguinte. Dava jeito para ser mais fácil nós tipo transportarmos gajos que se ponem na outra ilha para esta. Estamos montados. Só para operarmos na. É por causa do drone. E mesmo só para conseguirmos operar nas duas ilhas, termos ou um barco ou um helicóptero. Ora, um barco é caríssimo, mas se tu vais comprar ver ali ao fundo, ao aeroporto, é um helicóptero. E nós temos... comprar no aeroporto? Não é ali. Não é que consegues comprar, mas para isso nós temos de capturar. E esquece, com este equipamento nós não vamos capturar aquilo.
Vocês rebentaram aquilo? Nós arrebentamos daqui com tudo o que possa abater o Ellie e um gajo vai lá e captura o Ellie. Roubam o Ellie de lá. Qual Olha, mas vocês arrebentaram o aquele. Não, aquele arrebentou sozinho. Acho que o aeroporto tipo, começou a spawnar tudo duas vezes e. Houve colisão e aquilo foi a voar para trás. Ainda temos mas a nossa é ponte assim, 50 ali em cima. Nós temos umas ponte 50 que podemos, conseguimos usar para snipar as coisas, né? E aquele sistema de mísseis, nós conseguimos destruí-lo com uma Claymore espetada em cima de um carro e alguém ficar com o detonador. E alguém conduzir o carro contra aquilo. Em teoria. E depois é só tentarmos ir lá roubar helicópteros. Porque ter um helicópterozinho poupava nas viagens. Yeah. Não, trouxeram o pick-up errado. Era a pick-up caixa aberta. Ah, yeah. Oh, foi o... Será que você nem estava a ouvir errado? Então temos que ir buscar... Temos Olha, que ir buscar a outra. Buscar. A Mother Gat. Está aqui alguma... Algumas combat fatigues, algumas roupas que não sejam... Ah, tá. Boa. Eu não preciso de binóculos e o resto... Eu preciso escolher uma arma que eu troquei a mim. Agora temos muitas MX, não temos? Eu acho que isso é o loadout normal do sniper, é ter uma MG com uma grande scope em cima. Estava outro sniper e parece ter a mesma merda. Ah, nós já encontramos e uma... E a tanta infantaria, meu Deus. Nós já encontramos uma intervention. Portanto, eles talvez não tenham isso sempre. O mais importante, para irmos lá roubar um Ellie, é neutralizarmos MGs pesadas, coisas dessas. Depois tentamos roubar vários deles ao mesmo tempo, com alguma sorte um deles chega, ainda vivo. Eu antes ia roubar eles no anti-stasi, era mesmo sem bater nada, era entrar lá e rezar porque as 50 cals não partissem o motor antes de eu conseguir levantar. Eu que caralho, uma torre tem duas 50 cals apontada uma à outra, numa das torres. Tens a helicóptero de ataque e tudo. É, está ali um Hind, devia ser fixe roubá-lo. Então, é para começar a matar aquilo lá em baixo, ou não? Primeiro é melhor levarmos isto para baixo, isto é muito... E a tal, e duas 50Ks stack também, em cima da outra. Espera, está mesmo uma em cima da outra? Ah, pois está... Diz. Lindas, eu não sei se conseguir entrar, que isto já me está aqui a dar erros. Probably bad form text, blá blá, isto. Há aqui mods que eu andei a apagar e se calhar ainda está meio marado. A ver. Eu vou fazendo as marcações. Mas parece que está a entrar. Até o TeamSpeak atualizei, vocês estão a ouvir bem, não estão? Sim. O TeamSpeak sim. Ok. Já, yeah, está a entrar. Would you like tutorial? Melhor não. Senão... Pois não sei. Lá acima da torre. Está ali, está ao pé da minha casa. Está de check? Check.
Ouço, mas se calhar porque pronto, estou dentro da sala, digo eu, não sei. Not connected to TeamSpeak. Porque atualizaste o TeamSpeak, eu acho. No mapa? Yeah, isto diz not connected to TeamSpeak aqui ao canto do ecrã. Então não conseguem pôr isto lá dentro? Nós só vamos lá buscar? Está aqui o fino morto. Estás vivo, fino? Yeah. Ora, sul para a direita. Yeah, a base 2, uma bandeirinha. Balavó. Ok, já vi, já vi. Já estás dentro do jogo, Riva? Não dá. Uhum. Ok. Menos um Ali. Desliga o veículo, isso. Não dá. Não, não tá. Sou o único que está a ouvir o Riven fora do jogo. Não, eu também não. Eu tenho certeza que ele não está a funcionar, ele tem que reiniciar o tempo. Não é reiniciar ou tirar o update. Acho que é isso que eu vou fazer. Eu já não dei, eu já não dou update no meu há muito tempo. Pá, podemos fazer é pôr o inventário desta caixa nas cenas. Sim, no carro. Transferido, mas isso. Mas não tá dá, bom. Dois carros não dá, tem que ser mais carros. Yeah. Pá, eu tenho uma ideia. Eu vou... Espera, mas onde é que tu deixaste? Verifiquem se a caixa está vazia. É que ele... É que vai entre Mother Gato e Tobacor. Ah, oh, vai crashar. O que é que vai crashar? Ajuda. Tá, tem merdas ainda dentro da caixa. Yeah. Então passem para o outro carro. Não, já estou dois cheios. Eu vou para a base 2, vou buscar um carro a Blerick, vou buscar a pick-up a Mother Gato. Já estão dois cheios, basta agora se calhar. É roupas agora, aquilo é só roupas, está ali. Bate. E não, mexemos, tem muita munição. Então eu vou buscar, vou pôr isto e vem cá outra vez. Ah, eu acho que isto está a duplicar as cenas. Quem é que está a sangrar? Está-se muito sangue no chão. Sou eu. Olha, vejam lá se não conseguem fazer fast travel daí para a base 2 e depois volta para a. Go wanted around the. Yeah, vai. Dá, dá para fazer fast travel. Pois não podes fazer durante um bocadinho. Ah não, eu estou wanted aqui na base.
Mas eles fazem travel com os carros? Yep. O fast travel tá, não está restrito. Então é assim que a gente vai travar as coisas. Bom, eu não sei como é que nós vamos limpar aquela base. Não sei se talvez não seja uma melhor ideia deixar aquele tab. Então não era pegar e conquistar as três aldeias? Conquistar não, mas... Já estão. Já voltou a Bófia? Ah, aquela. A Madrigal, acho que sim. Acho lá. Yeah. É só para arranjarmos dinheiro. Quando tivermos dinheiro, eu meto-me num caminhão e o dinheiro começa a aparecer por comércio livre. Yeah. Não consigo fazer fast travel, está. Se a base duplicou tudo, também duplicou as defesas antiaéreas. Oh não! Está a ficar no voeiro, hein, pessoal? Ah, está a ficar no voeiro. Manda uma guia lá para o meio. Metros, não chego. Há outro drone? Aonde? Vai outro drone que eu estou ontem. Ah, está aqui a sua. Ali. Ah. Iron Sight. Já não, o novo ver já passou. Não, já está a passar. Acho que vai haver mísseis antiaéreos, dois deles. Ah, aquela merda ali é míssil, não é? Yeah. E aquilo tem um alcance bastante grande. É mesmo para impedir que gajos como tu cheguem lá, tipo sneaky sneaky e roubem os helicópteros. Dá para fazer aquilo que eu fazia no antistase. Ainda por cima, todos os veículos que estão armados têm lá gás dentro. Aliás, todos os veículos têm lá gás dentro. Então não dá para também ir lá e roubar um tanque. Mas pá, nós somos 4 ou 5. Se arrebentarmos com os mísseis antiaéreos e danificarmos todos os veículos com 50 cals e abatermos todas as 50 cals, é possível que, se nós formos lá tipo 4 de uma vez, roubar 4 helicópteros diferentes, um sai de lá vivo. Era bem mais fácil operarmos em duas ilhas. Oh, Henry, mete aí setas no caminho, só chover. User joined your channel. A próxima é em frente. Different version of Task Force Radio Server. Your version 0. Tem uma versão diferente do Task Force Radio. Vocês ainda me ouvem? Yeah.
Ah, ok. Isto tem a ver aqui. Entrei aqui ao pé deste barraco. Yeah. Ok. Ele, de facto, no TeamSpeak, é lá um erro quando entra nas ferramentas, diz lá qualquer coisa, diz. Yeah. Ok. Agora... Eu tentei para um ataque, só me deu para em trabalho. E se os atalhos aqui em Tanoa é desfiar-se de troncos o tempo todo. Como é este, mano? Quem é que está com o Mac todo fodido? Diz? Eu estou a ouvir tipo uma grande interferência do Mac com vocês. Graças ao meu. A, B, C, D, E. Não. É um. É Ace? Peraí, o Ace? O Ace não está, o Ace está. Tá. Olha, vê a raça da foto mesmo da sete. What the fuck? Vou sair do Team Speed. Não. Não falta muito, muito, talvez dois carros. Ah, isso precisamos de ti. User left your channel. Channel switched. Channel switched. Olha, eu vou dar fast travel para lá e vou ver se consigo ir para lá mais rápido. Eles vêm também para te spawnar. Boa, foda-se. O que é que estamos a fazer? Está a acabar de carregar as coisas? Logística! Cancela um par de cuecas novos? Epá, não! Realmente. Não vinha? Lá vou ficar 5 minutos à espera depois. Vamos passar por Modragat, né? Yeah. A gente não vai andar à porrada lá, pois não? Vocês estão armados? É por isso que eu estou a perguntar. Vou-vos deixar antes da cidade. Vocês estão armados? Não, eu não estou. Eu tenho armas, mas não estou com elas fora. Eu já está tudo no carro. É, se quiser, podemos ficar lá para matar os gajos. Yeah. Os bofos. Yeah, para fazer isso. Deixa-los a fazer logística. Eu não estou a fazer nada neste momento. Porque não. Descarado. Vê lá onde é que anda a base. Esquerda. Esquerda e esquerda. Mas não dá para fazer TP do carro de novo para lá. Tenho de fazer TP de lá para cá e depois quando ir para lá. Fazer TP para lá de a pé. Carro não estava a dar. Se calhar porque estavas wanted, não? Eu quando uma vez não. Fiz TP para lá. Fiquei wanted, não sei. Olha, está aqui o coiso agendado. É ou não? Faz favor. Até já. Ora, vamos fazer policiamento. Quem é que conduz? Ah, escuta isso. Sim. Já lá chegaste? Estou a chegar. Então vê lá se é preciso outro carro depois.
Queres vir em cima? Yeah. Tu parte à frente dos gajos, tu matas. Ah, os gajos vão nos matar assim, mano. Não, temos não mata, sair. Caralho. Não com essa atitude, bora. Ei, para. Olhas. Foda-se. Não... E o caralho, estão aqui, meu. Onde foi? É mim. Sair. A outra. Ai, é bué. Cuidado a norte, cuidado a norte. Ui, não tem carregador. Não tem, pai. Não tens mais? What? Foda-se, que anda atrasado. Isso é... Ah, não, isso não é... Bom, olha. Tens uma pistola? Tenho. Tem Gaels. Aquele gajo tem, uma situação na frente, para estar com a pistola. Esta é este. Então, ao pé da casa. Qual a casa? Aqui mesmo para cima, onde é que tem as roupas sujas? Se carrega lá isto. Está abatido. MP5. Lembra-te de tirar os facos, ou então depois damos luz. Deixa-me só dar join ao teu grupo. Será que isto não tem alguém? Ainda falta um, eu acho. Ainda mais, ó. Cadê o? Cadê a Palmeira? Já, já. Morreram? Explosões? Vocês usaram granada? E isso vamos lá, sim. Já morreram, sim. Ele veio um tiro, mas... O capacete. Então é executados. Vou executar aqueles. Acho que é tudo. Vou buscar o Golf da Hello Kitty.
dar loot e vender as morfinas e os túnicas. O Riven já está bocado. Contacto? Contacto na... Foda-se! É um squad! Yeah, not. Preciso ajuda. As costas. Trago um carro para limpar isto que eu vou precisar do inventário destes carros. Bem, estou aí para a torre. É, no mapa. É o Polaris. Aquilo está aberto por cima. Tá. Vou ver se consigo fazer alguma coisa em relação. Ah, não está aqui. Na marcação. O Polaris fugiu. A minha está aqui, mas. É, o Polaris fugiu. Explica. Então vejam se ele não foi para a Radio Tower. É, estou a chegar à Radio Tower. Ele fugiu só com o condutor. Não estava armado. Não. Não, na rede eu estava, não está nada. Pega no Genlos e põe manual. O gajo vai duplicar e vai bugar. Wait for me! Há bocado o jogo deu break por causa Hello. Disso. Hello! Hello! Hey, hey, you are friendly. Vai conseguir ficar aqui. Ah, isso está vazia. Ei, parece okay. Que já funcionava bem. Já tens o Zenlos também contigo no inventário, certo? User in your channel, time. Estou conseguindo entrar. Está tudo comigo. Ah, destrancou o carro, pá. Pronto, então eu vou voltar para trás. Já deu. Oh. Foda-se isto. Tudo bugado. Algum bug. O Henry desconectou só. Estás aí, Henry? User joined your channel. Olá, olá. Olá, o que é isto? Fica sem net? Minha net morreu. Ou melhor, mãe, mais isso. Já peguei tudo para dentro do carro. O carro está cheio, é melhor irmos buscar outra. Ok, eu deixo. Diz? Já encontraste balas. Eu tive de mandar a minha arma para o chão, mas que ela tem gales. Já estás na base, Félix. Há aqui muitas. É, mas aquele tinha gales. Era fixe. Era essa. Hã? Esta não era essa outra, mas. Tiraste.
Alex? Era uma... Oi? Não, não é essa. Traz um handlock contigo, pode ser que eles venham para aqui com o carro armado e sim, já temos uma opção. Até. Eu tô em... já saí da base, já vou ao meio. Ah, ok. Olha, o Henry vai aqui. Mas és tu que estás mais perto da base, como é que vais fazer para a estrada? Depois da luta outra vez desse sítio, eu vou dar que ainda acho que ainda podem ter havido corpos por apanhar. Me vejo? E a sudoeste? Yeah. Daqui está alguém o fora, este. Atrás de nós. O Ace. Yeah. Ele caiu. Está a lagar. É o Henrique que está a caneta toda da merda. Yeah, eu noto no falar quando ele fala até. Está cheio de cortes. A morrer a minha neve. Ei, vou. A nossa ela não está aí dentro. Minha já está melhor, certo? Yeah. Foi aqui que a deixaste? Uh-huh. Yeah, foi aqui, foi aqui. Foi a Breno. Yeah. Lá atrás também vi uns corpos, mas não sei se foi a pena. Ou este. O carro da polícia não tem nada, para não? Não. Acho que não, vi. Posso ver. Já vi. Já viste, espera aí. Peguem no carro. E vão ali a lá fora, matem todos os que houverem. Se estão a verem, sigam para a outra aldeia que está marcada. Ok. Podem também pedir missões ao Gandila. Se houver tipo de spray paint ou para matar polícias, ele diz quando é. Ok. Para aqui? Ah não, aqui não. Aqui ainda não é. Para lá mais à frente. Sim. Viste ali as skills para a guiar, pá. Vi o quê? As minhas skills a guiar, pá. É, vi-te a passar ao lado e até morrei. Acho que era assim que a gente devia de fazer isto. É que eu vou aqui contigo. Não, pode... Para mim? Isto não tem nada aqui, meu. Pois parece. Há uma viatura. Vocês estão quatro, vão dois a dois, vão a uma, dois vão a outro. Olha, sudeste. Eu vim só para lhes meter medo. What the fuck? Sudeste,
pedestre. Quem é este gajo? Aqui um civil fora. Acho que nós vamos fazer uma FOB aqui no meio destas três ilhas, destas três aldeias. Onde é que eles estão, mano? Não é mal pensado. O civil dá para recrutar. Ui, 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 ui. Estás aí, Rino? Estou aqui embaixo. Sou. Tens rádio? Hã? Tens rádio? Olha, vou ficar por 5 minutos, já bem. Ia perguntar como é que é isso do rádio. Acho que não. Quando, não, quando tiverem um morto qualquer, tiras-lhe o rádio e depois é na 100. Yeah. Estas. Isto é de latão, as balas passam todas. Yeah. Vou aqui para baixo. Melhor, hein? E para trás daquele carro, se calhar. Break. Olha lá. Está abatido. Ui, um frango. Ouvi um frango. For you. Okay. Vivo alto do outro lado. Eu não os vejo. Daqui acho que tem o outro. Eles estão ali do lado direito, ao pé onde está a tableta a indicar a entrada da cidade. Pelo menos caíram para ali dois ou três. E acho que agora está mais calmo. Isto aqui não está de noite, não vamos voltar. Vou dar atravessar aqui para esta cidade. Vou correr para esta porta, para essa casa aqui à noite. Ah não, tem um. Mataste? Ainda não, acho que não. Estás bem? Estás bem, não estás? Estava a perguntar se estavas bem. Estou. Apanhei o rádio desse gajo. Fica já carrado. Eles não têm NVGs? Rádio. NVGs, acho que não. Quem tiver NVGs, depois que guardo para a malta meter. Eu tenho meter. Uma guardada. Yeah. Round. Acho que é lá na base. Ui, está aqui um gajo.
Foda-se, qual é a frequência? Qual é a frequência do rádio? 100, 100. Ok. Eu já não vejo nada. Tenho de aumentar a... Eu por acaso ainda vejo bem. Mas já está a cair bastante a luz, está? Não vejo ninguém. Riven, quando os abates, depois dá-lhes dois tiros na cabeça porque eles às vezes ficam vivos, não é mesmo? Ok. Acho que só nos falta mais um aqui à frente, a sudoeste. Ah, estás a ver pelo mapa? Pô, não, caralho. Escurece muito rápido. Deixa-me cá pôr os night goggles. Vou dizer que tinha night vision no final. Este deve ser um gajo que também está down. Ora, foda. Não tenho, não. Também não tenho night vision. Assim não tenho night vision, não. Olha aqui o gajo. Ah, ok. Já está? Henry, trazes aí umas night visions? Negativo. A gente pede ao Félix para tentar o tempo. É melhor. Em fazer a mesma voltinha umas 50 vezes. Mas acho que no princípio já deve ter. Acho que já temos que 5 mil. Estás a dizer? Já temos 5 mil, já é dinheiro suficiente para tirar tipo 2 mil e começar a comprar coisas no Porto e vendê-los a Black. Com esta coisinha, depois ainda vamos precisar de arranjar um caminhão, mas isso eu trato. Entretanto, já mataram todas as polícias aqui? Uhum. Já viram o Gandila? Não. Ele dá missões, podem ser boas. E aqui é uma do graffiti. Graffiti? Apanho. Tens graffiti? Job. Graffiti. Jobs. Tens uma lata? Não. Toma, já tens. Graffiti lá fora. É onde quiseres. Fazer o quê? É só fazer um graffiti? É 5. 5? Baixa essa bolsa. Olha, estás por uma parede. Alt, esse interact. Não, controla esse interact. Pronto. Agora é sim, Deus. Estava do gajo estar a meter a grafitar o contrário. Está um bocadinho torto.
Queres jogar o galo? Ele tem mais missões? Não tem missões, tem uma coisa melhor. Tem o quê? Informação onde é que há um grupo, um gangue. O gajo vende o quê? O que é que ele vende? E as armas badacaras e caralho. Uma FAL custa 4.000, o M4 custa 1.000 e tal. Não neste gajo no. Na IA. Ok. Eia, quase estava disposto em comprar uma NVG aqui. Eu não tenho. Olha, ganja. Nós temos na base. O gangue está no outro lado. Está no outro yeah, lado. Mas entretanto já não vejo um caralho. Está fácil para voltar a base com um veículo. Oh, sabe doce? Espera aí. Quase travou o que é que é o veículo? Acho que o Félix vai cagar. Queres que eu faça fast travel com o veículo? Onde é que ele sabe? Eu vou só fazer fast travel para lá. Faz com um deles. Queres que eu leve já o veículo ou não? Yeah. Onde é que ficou? Não é no mesmo sítio. Nem sei como é que. Onde é que estou preso, mas não consigo. Ok, já está. Riven. Oi. Vamos. Ah, não era preciso, man. Briga. Não era preciso um ter dia. Ah, assim não mete piada. Meu, assim não resolveu, mas pronto. Pois às 5h30, agora esperem pelas 6. Deixa de estar. Faz parte e assim a gente mata a polícia mais facilmente. Este gajo pediu-me $50 a dizer que havia um gangue aqui perto e agora não me diz onde é que ele está. Sem ser o da outra ilha. Fui escamado, pá. Oh, tá dia! Caralho! Que ande as farói! Vou fazer luta aos corpos. Eu não amei nada. Já se pode limpar a cor? E yeah, cara. Pessoas. Yeah. E yeah, aí, mas daqui nada já está de dia, portanto não vale a pena. Este carro também não está cheio. Então vão à outra aldeia. Tabacouro? Malta, reagrupem-se todos. Eu em breve vou ter que jogar o servidor, que eu tenho que sair. Ok. Yeah. Isso o servidor guarda, depois mete-nos de novo na posição de onde estava o respawn. É, então eu vou dar save, malta. Os veículos é que dá jeito nós juntámos. Então juntem os veículos, estão a juntar aqui a mão de gato. Eu estou a deixar este na base. Também vou deixar este na base. Um de cada vez, senão vamos explodir. Espera. TP.
Bem, malta, até logo. Olha aí, não mata! O quê? Olha este chute, foda-se. Onde é que estamos? Ah, ok. Anda cá, anda cá. Espera aí, deixa-me só meter o loot. Por quê? Tem que gravar aqui alguma coisa? É só o Félix que grava.